Peixe, eu preciso de você. Sinto muito, querida. Eu sinto que as minhas forças estão acabando. Sua madrasta Liane vai cuidar de você. Me deixe falar a sós com seu pai, por favor, Snow. Mas eu preciso... Logo você volta. Eu quero escutar o que eles estão conversando. Mas antes, eu tenho que tirar esse guarda daqui. Ah, não. Eu sinto que vou morrer de sede nos próximos minutos. Você pode buscar um copo de água pra mim? Não. As ordens da rainha foram para que eu ficasse aqui. Você acha mesmo que vão aceitar uma coelha como rainha das raposas? Quando meu pai se for... Eu vou ser a rainha, então me obedeça! Oh, eu odeio tratar os outros dessa forma, mas foi necessário. Preciso saber o que eles estão conversando. Esse não foi o combinado! Snow deve assumir o trono, não você! Você é um rei tão inocente, ou seria tolo? E eu vou destruir esse reino de dentro pra fora. A primeira que eu irei destruir é a sua inútil filha Albina. Não irei acabar com ela como fiz com você. Ela perecerá da pior forma possível. Ah! Você é a próxima, raposinha inútil. Guarda aí! Você ainda não sabe controlar portais corretamente. Você nem tem ideia de onde esse portal vai parar. Eu vou voltar, Liane. E quando eu voltar, esteja preparada, pois eu irei acabar com você. Eu mal posso esperar, pequena e inútil Snow. Eu sei que falei que seu queixo parece uma bunda e tal, mas a gente precisa mesmo ir pra violência, sabe? Eu sou um cara 100% da paz. Ai, lascou. Esses moleques vão me quebrar na porrada. É melhor eu cair fora daqui antes que vire um saco de pancadas. Tem um cachorro atrás de vocês. Bando de trouxa. Escapei daqueles não foi tão ruim assim, nem me machuquei muito. Mas que bodega véia! O que me derrubou? Uma raposa branca? Tadinha, parece que ela se machucou. Quer saber? Eu vou levar ela pra minha casa e cuidarei dela até ficar melhor. Ah, você vai melhorar logo, raposinha. O que será que a raposa come? Galinha? Bem, é o que eu só tenho no momento. Deve servir. Quem é você? Você tá tentando me envenenar? Mas o quê? Você não era uma raposa agorinha? Que tipo de truque é esse? Será que eu tô alucinando? Eu não lembro de ter usado droga. Sai fora! Eu fiz pro Ed, não usa essas coisas não, cara. Eu sou... Você é quem? Oxi, termina a frase, mulher! Eu não lembro meu nome. Vixe, bateu a cabeça e ficou doida das ideias. Vai na polícia, eles vão te ajudar com o seu problema de memória. Agora cai fora do meu quarto, desconhecido! Você precisa me ajudar, eu não sei de nada. Mas eu não sei como te ajudar. Eu não vou embora, eu tô com medo. O que é ela? Como é que ela consegue se transformar numa raposa? Será que eu devo ajudar ela? São tantas perguntas sem respostas. Ah, ela tão fofa dormindo. Pobrezinha, ela deve estar com muito medo. Ela chorou até dormir. Quer saber? Eu vou ajudar ela a recuperar as suas memórias. Mas espera, onde é que eu vou dormir? Eu tô com muita fome. Certo, vem comigo. Ah, ainda não me apresentei corretamente. Eu me chamo Ada. É um prazer conhecê-la. Ah, eu ia me esquecendo. Tem como você esconder as suas orelhas e rabos? Ótimo, agora venha comigo. Mãe, a gente tá com fome. Tá achando que eu sou sua empregada? Espera aí, quem é você, mocinha? Ai, meu Deus, é a sua namorada? Como uma criatura tão fofa e linda pode namorar um preguiçoso, folgado, largado, bagunçado, encrenqueiro, descabelado, desocupado? Chega, né, mãe? Já tô ficando sem graça com tantos elogios seus. Eu tô com muita fome.
Pode deixar comigo. Vou preparar a melhor comida da sua vida. Oxe, mulher, eu que sou sua cria? Por que você tá tratando ela melhor que eu? Senta sua busanfa na cadeira e para de reclamar. Minha mãe gostou de você. Fico feliz em saber disso. Aliás, posso perguntar uma coisa? Pode sim. Quem é aquele homem da foto? É o meu pai. Infelizmente, ele faleceu há alguns anos. Pai? Meu pai! Eu me lembrei! Ele se foi há pouco tempo. E eu tô fugindo de uma coisa, mas eu não sei que coisa é. Sinto muito pelo seu pai, Snow. Sei que não sou grande coisa, mas estou aqui por você. Que gracinha, suas orelhas e rabos voltaram! Eu não consigo esconder elas por muito tempo. E você me deixou muito feliz, então eu perdi a concentração. Vou te deixar mais feliz ainda, porque eu tive uma excelente ideia. Vamos passear pela cidade. Talvez isso te faça recuperar suas memórias. Isso parece muito legal! Onde a gente tá? O que é isso na sua mão? Aqui é uma sorveteria. Sei que é um encontro clichê, mas... foi o único lugar que a roteirista conseguiu pensar. Digo que eu consegui pensar. Ah, isso na minha mão é um sorvete. Prova um pouco. Acho que você vai gostar. Isso é muito gelado. Parece neve doce. Sua cara foi engraçada, não sei porquê, mas... como seu cabelo, caudas, orelhas e pele são esbranquiçados. O nome Neve combina com você, mas pra ficar mais chique, a gente coloca em inglês Snow. Me deixe falar a sós com seu pai, por favor, Snow. É isso! Meu nome é Snow! Eu seria eternamente grato pela sua ajuda! Que bom que eu consegui te ajudar, Snow! Essa sua forma de raposa é uma gracinha! Ah, vamos continuar o passeio! Ainda há muitas coisas pra se fazer hoje! Que gracinha, um coelhinho! Adam, eu me lembro de tudo agora. Eu sou a Snow, a raposa albina. Seria a futura rainha do meu trono. A minha madrasta quer roubar o meu trono. Caramba, eu pensei que essa história não poderia ficar mais louca. Foi tudo graças a você. Muito obrigada por me ajudar, Adam. Isso não foi nada. Eu adoro ajudar raposinhas mágicas e fofas que aparecem no meu caminho. Eu tenho que enfrentar a minha madrasta Liane. Vai ser perigoso e eu estou com medo de ir sozinha. Você não estará sozinha. Eu vou com você. Certo. Só tome cuidado. Agora eu entendi como funcionam os portais. Dessa vez vai dar certo. Ela está acabando com o meu reino. Ela precisa ser parada. Como a gente chega nela? É só atravessar aquele portal ali? Sim, mas como sou de uma raça mágica, irei conseguir atravessar rapidamente o portal. Já você irá demorar um pouco mais. Sem problemas, eu alcanço você, princesa. Ou melhor, futura rainha. Certo, vamos nessa. Eu sabia que você voltaria, raposinha inútil. Se você sabia que eu ia voltar, por que você não fugiu? Sério, é o mais inteligente e sensato de se fazer. Não ouse zombar da minha cara, Snow. Eu acabei facilmente com seu pai. Todos esses anos envenenando ele. Mas não preciso fazer isso pra acabar com uma fedelha como você. Só me responde uma coisa. Por que você fez aquilo com meu pai? Poder, é claro. Foi por isso que eu usei e acabei com aquele velho estúpido. A raça de coelhos devem governar. Chega de raposas querendo mandar em nós. Eu não devo explicações a você. Vou acabar com você agora mesmo. Você jamais vencerá. E sabe por quê? Eu não sou gentil como meu pai. O quê? Como você conseguiu aprender a usar sua magia em tão pouco tempo? O amor que senti no mundo dos humanos me deixou mais forte. Você nunca terá esse poder, pois você é incapaz de sentir amor. Você irá se arrepender disso. É isso que toda vilã fala. Misericórdia, até parece que passou um furacão aqui. Será que eu perdi alguma coisa? Um pouquinho. Poxa, eu queria dar uma lição nessa madrasta vilã de novela mexicana.
Vala-me deusa, sai fora! Sai do meu pé, chulé! Me salva, mulher! Se acalma, homem, eu já venci ela. Agora ela é inofensiva. Vixe, agora ela vai precisar de uma cirurgia na cara. Mas acho que ela vai ficar bem. Pelo menos eu acho. Agora tudo faz sentido, você é uma raposa da realeza, espera! Eu nunca pensei que falaria essa frase na minha vida. Agora que eu sei quem eu sou e sei quais são os meus deveres, eu vou me tornar a rainha que o meu povo precisa. Olha só pra você, nem parece aquela garota confusa que caiu em cima de mim. Fico feliz que tudo tenha resolvido, mas sabe, eu vou sentir saudades. O que foi isso? Um beijo de despedida. Mas bem, você pode voltar sempre que quiser. Eu não estou dizendo adeus nem nada. Eu gosto muito de você, Snow. Eu também gosto de você, Adam. Eu prometo que sempre virei te visitar. É bom mesmo cumprir com as suas palavras. Senão eu vou ir até a sua casa e puxar você pelas orelhas até o meu reino. Você não vai precisar fazer isso. Você vai me ver tanto nesse reino que vai até enjoar da minha cara. Até mais, Snow. Espero te ver em breve, meu querido Adam.